Oi galera, tudo bem com vocês? Hoje tô aqui no Hospital Animal com um amigo meu que eu conheci. Vou dizer aqui um negócio pra ele. Dá um oi pra galera. E a gente vai jogar Hospital Animal. Então galera, já vai deixando um like e se inscreve. Vou dizer já pra ele. E esse é um jogo bem famoso que tem 200 mil pessoas a 300 mil jogando, tá? Então vou trazer pra gente, né? Bora lá, já tá começando. Então a gente tá jogando Arena Zumbi, né? Só que agora eu chamo ele para o hospital, ele tem um turno, eu tenho 7. Aqui. Ei. Diz. Pelo Zé. Dê um café aqui. Bora lá, galera. Então já deixa o like, tá? Que eu tô jogando com meu amigo e vou fazer vídeo com ele de Arena Zumbi, talvez. Foi. Ervas. Tá, já foi. Galera, eu já volto. Voltei, galera. Ele diz, bora. Depois. Quando acabar. Bora fazer. Acho que eu sei que é pra pegar já. É colírio, mas é melhor ver pelo negócio mesmo. Será que eu acertei? Acertei, galera. Eu sou muito pro. Bora. Aí deixa ele se curar aí. Enquanto isso, o médico já tá chegando pra nós, né? Paramédico, eu sou paramédico, galera. Entrei na sala pra nós conversar com ele. É, a gente é contratado. Não, eu vou vazar, deixa aí pros bichos aí.
Se eu tivesse um agente secreto, poxa, galera. Nem arma eu tenho, pelo menos. Quero ter um agente secreto. Talvez eu vou comprar ele quando eu tiver 890 Robux. Tô rapidão. Foi o melhor. Já vou esperar. Isso, rapaz. Aí ele falou pro monstro. Ele não é uma anomalia, esse roll da... Roll, não sei, da contabilidade. Ele não é. Só olha pelas câmeras e pelas fotos, ele não é. Já tenho 2 cafés pra dar pro Barney, galera. Você vai enquiçar, meu amigo. Deixa eu ver. Galera, eu conheci ele hoje, tá? Bora lá, senhor. Vou te levar para cuidar de você. Demora demais. Credo. Põe aqui, meu senhor. Pra nós te tratar. Pra te ficar melhor. Essa gripe. Gripezinha. Vai doer essa agulha, tá? Ai! Bora lá. Tô hackeando aqui. Tá chovendo, galera? Tá. Galera, ele precisa só de um curativo. Chovendo de dia. O que tem a ver? Sei lá. Galera, eu já dei o remédio pra ele agora. Só deixa ele se curar. Até agora não tem nenhum, né? Ah, tem um na sala 3. Que já tá vindo. Ele foi comer, galera. Quando eu tava jogando com ele, a Zumbi, ele disse que ia comer churrasco. E a comida preferida dele é estrogonofe. E a minha também. Cachorro quente. E a minha cachorro quente, pizza, estrogonofe. Ah, não sei, né? Outra coisa. Vamos lá, carrega. Eita. Xarope de Maibli. Sei lá o nome, deixa eu me ver. Mapli o nome. Isso é chuva, tá chovendo, mano. Tá chovendo de dia. Olha, esse ratinho ele tem uma história pra nos contar. Que eu vou até ali pra tirar o progresso. Aqui que tem um segredo. Que se você vir aqui tirar esse pôster, vai ter um negócio de cofre. E também, galera, se vocês tiverem no turno 1, no turno 2, vocês vão vir aqui, vão subir aqui, vão se virar e vão ficar andando pra trás. Aí vocês vão estar vendo a enfermeira, olha. Eu descobri sozinho. Bora lá. 10 minutos pra acabar. Achei ele.
loja de suprimentos ficará aberta por um tempo limitado. Sou paramédico. Então a gente tem esse Black Shop. Galera, eu vou comprar esse. Compra esse aqui, ó. Sei lá, deixa que ele compre. Será que eu tenho Robux, galera, pra restaurar? Pô, eu só tenho um. Bora lá, então, trabalhar. Mas que é uma anomalia, eu tenho certeza que ele é. Quer ver, ó? Não, não é. Vou cuidar dele. A sala dele é aquela. O paciente nunca se curou. Nem fechou a porta. Vou ficar aqui atrás. Passa! Toma, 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 toma. Bora lá. Fazer dele aqui, ó. E agora a gente tem um computador melhor que eu comprei. Porque ele é até preto. Precisa de uma pomadita. O paramédico é muito bom, tá, galera? Deixa eu ver. Será que o Barney apareceu, galera? Será? Esse aqui fecha. Esse aqui a gente vai fechar. Mano, deixa ele... Esse aí tira tu mesmo. Eu não vou dar café pra ele. Será que tem como pegar? Ah, não, sai. Ele tá me olhando. Tu para de me olhar. Tu para de me olhar, rapaz. Tá pensando que tem o quê? Vai-se embora. Será que ele tá vendo alguma coisa? Tuts, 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 tuts. Toma 2 goles e guarda se tu quiser ajudar o Barney. Tô fazendo isso. É, tem a sala 7. Acho que é do raio-x, galera, do coração. É do coração. Bora ver o que o senhor tem. Tá? Bora ver o que o senhor tem. Pra ver, né? Eu tenho que fazer isso aqui, ó. Configurar. Que nem dá pra configurar, mano. Bora lá. Aqui, só aperta isso aqui, ó. Não aperta da caveira, galera. Senão tu vai matar ele. E aí ele vai morrer. E ele vai perder, mano. Calma aí, mano. Calma aí. Tô indo, tô indo. Tô indo aí. Tô indo. Aí, já pegou? Eu vou pra sala da cirurgia. Essa que é minha favorita. Mano, salva o paciente, doido. Você vai morrer. Ah, mano, tu vai matar ele, mano. 32 segundos aí, mano. Tira até esse slime aqui. Isso não vai dar, né, galera? Não vai dar. Salvou isso, mano. Fecha essa porta.
cirurgia. Cirurgia, meu amigo. Cirurgia, onda. Mano, tá pegando tudo. Rápido, vai matar o paciente. Boa. Isso que a gente joga fora. Não! Eu tô nem aí. Bora ver, galera. Estamos no turno 3, galera. Estamos no turno 3. Eu já tô indo ver o paciente daqui dessa sala. Que eu esqueci de trazer, né? Acho que é pra dor de cabeça esse remédio, que sempre vem. Já marquei na minha cabeça. Termo. Esse remédio vem aqui. Sequência. Tá, agora eu só deixaria aí. Acho que quer dar coisa. Tá vindo até outro paciente. Ah, você é amigo. Eu gosto desse ratinho. Deixa eu matar o paciente, senhor. Vermelho, azul, verde, verde. Agora a gente tem que ver o resultado do raio-x. Eu preciso de remédio de dor de cabeça. Ah, não, só precisa de café, né? Não, termo. Fazendo meu amigo. Eu só deixei aí. Ele tá cuidando também, né? Pra ajudar. Vamos bater 30 minutos. Aí acaba o vídeo. Não, vamos botar 25. 25 acaba. Alguns pacientes podem parecer estáveis. Acho que vai acabar o vídeo. Vídeo. Dá tchau. Você precisa dar tchau, né, galera?
Então, galera, esse foi o vídeo, tá? Espero que tenham gostado. Então, tchau!